Fala galera! The Devils é baseado na história real de um padre católico acusado de bruxaria e invocar o capiroto para possuir as freiras de um convento. Considerado ofensivo, blasfemo e perverso, o longa-metragem foi proibido em 17 países e serviu de inspiração para O Exorcista. Prepare-se para provocar danos irreversíveis em sua alma, porque começa agora os filmes mais perturbadores do planeta. Roda a vinheta! Se você é uma pessoa muito religiosa, não assista a este programa. O filme que eu vou comentar coloca no chinelo aquele especial de Natal do Porta dos Fundos de 2019 que causou o maior retetê, acusado de abalar os valores da fé cristã. Eu não vou mostrar cenas mais absurdas e nem poderia se eu quisesse. Mesmo assim, o conteúdo do vídeo pode incomodar, pode soar ofensivo. Prossiga por sua conta e risco. The Devils, Os Demônios, é um longa-metragem britânico de 1971. Escrito e dirigido por Ken Russell, cineasta descrito pela imprensa especializada como o Enfant Terrible, o menino terrível do cinema inglês, uma vez que seus trabalhos sempre provocavam polêmica por conta da maneira escandalosa como Russell tratava sexo e religião. E com The Devils não foi diferente. Chocados com o que viram, católicos e protestantes reagiram às cenas de orgias, profanação, possessão demoníaca, lesbianismo, cristianismo, masturbação, ninfomania, além de críticas à igreja e ao Estado, que no filme são mostrados como cúmplices pelo poder. Taxado de uma heresia sem precedentes, o longa-metragem foi proibido em diversos países. A pior dessas censuras ocorreu na Itália, país extremamente religioso, que ameaçou os protagonistas Oliver Reed e Vanessa Redgrave de prisão, caso eles resolvessem aparecer por lá. Baseado na história real do julgamento do padre Urban Grandier, acusado de invocar o demônio, The Devils é a adaptação de uma peça de teatro homônima de 1960 e também do livro The Devils of Ludan, escrito pelo Aldous Huxley, que narra esse episódio terrível, considerado uma das ações políticas mais infames da história. A trama se passa na França no ano de 1634, na província de Ludan, lugar comandado pelo padre Grandier, que exercia uma posição não só de líder espiritual, como também líder político. Apesar da história ser ambientada na França, o filme é britânico, todos os personagens falam inglês. Então, eu não vou ficar aqui forçando minha garganta para fazer esse sotaque francês de Araque, Grandier, Grandier. A partir de agora, vou chamá-lo de Grandier, ok? O padre Urban Grandier, interpretado pelo Oliver Reed, era um homem charmoso, atraente, tipo o padre Fábio de Mello, para você ter aí um comparativo, além de rico e com boa educação. E essa combinação deixava as mulheres de Ludan em polvorosa. Até mesmo as freiras do convento local nutriam uma ardente paixão pelo religioso, que não era a flor que se cheire, diga-se de passagem. Sempre que a oportunidade aparecia, o padre não perdoava. Ele curtia um le fudez-vous, petit pois, bum bum xoxó. Embora não fosse celibatário, Grandier levava a sério a função de sacerdote, ajudando as pessoas da melhor maneira possível, seja aconselhando espiritualmente, encomendando a alma dos mortos que foram levados pela peste negra, seja protegendo a cidade dos interesses escusos do Estado, que desejava derrubar as fortificações de Ludan. Aulinha rápida de história. Quando Henrique IV subiu ao trono em 1589, ele assinou um decreto que concedia liberdade de culto aos protestantes, que eram bastante perseguidos pelos católicos. Ao assumir o poder, o monarca Luís XIII, que detestava os calvinistas protestantes, inclusive o filme deixa isso muito claro, tem um trecho em que o rei aparece atirando em protestantes fantasiados de corvos, ele, Luís XIII, delegou amplos poderes ao cardeal Richelieu. Com o Estado em suas mãos, Richelieu passou a perseguir sanguinariamente os protestantes no intuito de
consolidar o absolutismo na França. E a província de Loudun era um dos poucos lugares onde católicos e protestantes viviam em relativa harmonia. Quando o Grandier peita e expulsa o lacaio de Richelieu, o barão de Lubardemont, em sua tentativa de dominar e destruir a cidade, uma conspiração é montada para tirar de cena o padre progressista. E a personagem-chave para fazer esse complô funcionar é a madre superiora do convento, a irmã Jean, interpretada magistralmente pela Vanessa Redgrave, uma freira corcunda obcecada sexualmente pelo Grandier. A irmã Jean tem sonhos picantes com o padre, imagina ele como Jesus Cristo, ela como Maria Madalena, e por conta desses devaneios eróticos, costuma se punir severamente. A Redgrave arrasa, rouba todas as cenas em que aparece, e a sua personagem, que anda com o pescoço encurvado, é assustadora. Para comentar sobre as cenas cabulosas, terei que entregar alguns spoilers. Então, se você pretende assistir ao longa-metragem e acha que isso pode estragar sua experiência, acelere o vídeo até essa marcação de tempo aqui. Pois bem, ludibriada pelo barão de Lubardemont e por um padre lunático chamado Pierre Bar, a irmã Jean afirma ter sido seduzida por Grandier, que o padre invocou Asmodeus, um demônio da mitologia judaica que simboliza a luxúria. O exorcismo para obter essa confissão, que inclui injetar água fervendo com sal vagina dentro da mulher, faz os métodos do padre Merrin, de O Exorcista, parecer brincadeira de criança. Não demora para as outras freiras da Ordem de Santa Úrsula serem convencidas de que também estão possuídas pelo capiroto invocado por Grandier. Will scream. You will blaspheme! You will no longer be responsible for your actions! Tomadas pela histeria e pelo poder de sugestão, as reprimidas freirinhas cedem à loucura, passam a andar nuas, falar obscenidades, fazer amor umas com as outras e, na cena mais blasfema do longa-metragem, promovem uma orgia com uma estátua crucificada de Jesus Cristo. Com a população de Loudun envenenada psiquicamente e acreditando que Grandier tem mesmo um pacto com o diabo, o barão de Lubardemont consegue promover um tribunal eclesiástico de inquisição para condenar o líder religioso à fogueira. Durante esse processo extremamente sádico e perverso, Grandier é torturado de várias formas, mas não cede, permanece fiel aos seus princípios e é queimado vivo em praça pública. Urbain Grandier. It is ordered that you be taken to the marketplace and burned alive. Reza a lenda que o filme terminava com uma cena escabrosa da irmã Jean se masturbando com a tíbia carbonizada de Grandier. Quando o longa foi censurado no Reino Unido, as cenas cortadas acabaram se perdendo. Algumas delas, como o sonho onde Grandier aparece como Cristo e a farra com a estátua de Jesus, foram recuperadas em 2002. Entretanto, esse trecho bizarro é apenas sugerido na versão restaurada. Na época do seu lançamento, The Devils foi vendido como um terror religioso. Mas a obra é muito mais do que isso, é uma crítica ferrenha à Igreja Católica. As heresias, as cenas contendo blasfêmias e profanações, foram concebidas para chocar as plateias, claro, mas elas não estão lá à toa, atendem a um propósito maior, que é mostrar como a Igreja articulava suas manobras políticas, como ela usava a Inquisição para controlar as pessoas e expandir sua supremacia, plantava fanatismo, intolerância, para depois colher dominação. Uma estratégia utilizada até hoje em várias esferas, sobretudo no meio político. As fake news servem justamente a esse propósito. O tribunal da internet, o chamado cancelamento virtual, é a Inquisição da era moderna. Apesar de toda a controvérsia, de ter provocado a ira de vários grupos religiosos, Os Demônios acabou rapidamente esquecido, porque naquele mesmo ano, 1971, outro filme igualmente polêmico, oriundo do Reino Unido, chegou aos cinemas. Laranja Mecânica, do Stanley Kubrick, que em breve também estará neste quadro. Obrigado por sua audiência, lembre-se do like maroto e compartilhar o vídeo com seus amigos através das redes sociais. Aproveita e me segue por lá também, para você ficar por dentro das novidades. Tchau e até a próxima!